Olá, queridos! Salomão ensina em Provérbios 15:1. A resposta branda desvia o furor, mas a palavra dura suscita ira. Então, como é a sua comunicação? Você tem cuidado com as palavras que saem da sua boca ou fala logo o que vem à sua cabeça? Ter a sabedoria de conduzir uma conversa em níveis de boa educação é fundamental para construirmos bons relacionamentos. Sei que muitas pessoas não se preocupam com isso, não existe nelas o zelo com as palavras. Muitos complicam a própria vida por falta de sabedoria quando falam. Sem pensar, sem filtrar o que vão dizer, abrem a boca e despejam as palavras sem se importar com o resultado. Entretanto, de acordo com o uso que fazemos das palavras, podemos machucar pessoas, ferir a alma alheia e despertar sentimentos negativos nos outros. Salomão afirma que a resposta branda desvia o furor. Isto é, temos condições, de acordo com o uso das palavras, de nos livrarmos de coisas ruins. Quantos diálogos se transformam em brigas por não observarem esse princípio? Muitos casais se ferem mutuamente por não reconhecer o momento de tirar o pé do acelerador. Não se esforçam para manter o equilíbrio e alimentam uma discussão que causará sérios prejuízos. Não são nada inteligentes emocionalmente. Infelizmente, tem gente que gosta de jogar gasolina na fogueira. Sem pensar nas consequências, nos prejuízos futuros, abrem a boca falando o que bem entendem, produzindo ira no coração dos seus ouvintes. Lamentavelmente, muitos são os que não querem construir, não querem edificar, mas querem apenas ter razão. Por isso, tornam-se insensatos abrindo mão de construir um bom ambiente onde todos ganham. Para esse tipo de gente, o que interessa é o sentimento de superioridade, a sensação de que ganharam a discussão. Todavia, elas não percebem que de fato todos perderam e vão deixando pela vida um rastro de destruição. Não conseguem ver que nada tem sido edificado. É muito importante ter uma boa comunicação, saber usar corretamente as palavras e ser polido no trato com as pessoas. Se queremos edificar e não destruir, devemos aprender a dar respostas que não suscitem a ira. Temos que vencer a boca dura, aquela que machuca, que fere, que destrói e que desperta os piores sentimentos no coração alheio. Pense nisso!